Bem-vindos a mais um Caça Vazamentos com o Kaká Resolve. Momento de conversa com os seguidores. Vista linda, não acham? Vamos ao que interessa. E lá vai o Kaká procurar. Onde é que nós estamos? Sei lá, Dudu, que lugar é esse? Uma coisa estranha, não tem ninguém. Não adianta se esconder não, eu sei que tu tá aí. Ele não tá aparecendo, mas eu sei que tu tá aí, viu? Não entra não, não entra essa instrução não, meu diabo, no profissional senão você se lasca. Para os que duvidaram do nosso profissionalismo, fiquem aí com o vazamento. Gratidão, gratidão, obrigado, Deus!